lá para os pés. É? Está a filmar. Aí para os pés. Olá. Temos quatro. Toma. Ai, que solta. Não, estão bois daquele lado. Diz, olha. Estão só a mandar por mim fora, caralho. Daquele lado dentro. Mas bois mesmo. Primeiro, sabes qual é o perigo disto? Bem nenhum. Bem nenhum. Ah, sei. Pelo que vai me ia acontecendo, ia estando uma cadeira no pé. Vira-me. Garrafas, estes merdas que vêm para aí depois. Deve ser ruim. Caralho. Partem as garrafas aqui e depois mandam para tudo vidro. Ou mandam contra aqui, espalham-se tudo vidro. Daquela merda lá que vai fumar. Está a filmar? Eu vou pedir sempre que eu não me pedi aqui a fundo. Não. Não, não, não. Um bocado de leite no olho. Não, não, não. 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 Olha aí, eu lá em cima da máquina. Queres que eu vou lá gravar? Vai gravar o quê? Vai lá gravar o quê? Não está a ver? Peraí, o que está aí? O pau, querendo. O pau. Ah, está bom, peraí. E aqui uma rocha, não? Aí, não deve ver nada, para. Não tem, não te mando. Aí não há nada. Estás a ver um gajo quando não conhece o terreno, um gajo tem que fazer aqui. Não, aqui não há. Estás a ver? Aqui está a mandar assim, não tem mais nada, aqui não quer ver, não vai se pôr lá em baixo. Aqui não quer ir para a frente. Aqui não quer ir para a frente. Hã? Só quer ir para a frente, já. Sim. O problema é para cima. Este foi lá em cima, viu? Estás a ver? Não vais, olha aí. Os marcelitos foram uma merda. Aonde? Nada estilo, depois mergulhas aqui. Está bem, mas como é que eu vou para lá de baixo? Olha, nada aí, olha, nada aí à frente. Mete aí em pé à frente, tu podes. Vai aí à frente aí, depois é uma merda aí. Nada aí tipo de frente para ele. Mas os pés lá em baixo. Vai não. Eu estou com os pés de meio lá. Vai. Agora vai de frente para ti. Eu vou para aí agora. Agora vai ter com o pai. Olha aí. Mete lá os pés para baixo. Atenção. Não há aí uma parede, é isso. Vai até lá o filme, se calhar. Não vai nada. Não. Mas pode haver aí, estás uma pedra, se calhar. Quando depois está o filme, não está no chão. Não. Tem uma cerdinha aí. Vai lá, não tem que uma cena. Vai lá, de cara. Olá, pá! Aí está uma pedra? Está. Uma coisa que é ruim. Essa vai para ir num carro, caraca, tem ali as merdas todas. Foi um gajo. E tudo que estou resolvido. É? Estás aqui a. Dá para ficar devia ser a maior. Vou ver a mais. Não, mas arranjamos mais uma. Arranjamos mais uma 10 para o lado e depois faz sempre assim, cruzado. É sim, aquilo. Aquilo padrinho não passava. Não, não, daquilo. Vem para aqui com o bar. Aquela merda acabou-se o coiso. Ah, a pata. Olha a pata. Olha que essa merda com coisa de gato. Essa merda aguenta. Bora pelo. Aguenta, cara. Mete lá em cima. Já vai mete lá assim com o tu. Estou aqui para frente. Ah. Coisa. Foi a merda. Olha, não vais para aí que essa merda está a filmar. Olha para aqui. Vai para lá apanhar aí. Já, já. Olha a máquina. Vai lá em cima, máximo. Mete aí, mete a boca lá embaixo. Eu não. Mete a boca lá embaixo. Está onde? Está onde a máscara? Está onde? A máscara? A máscara. Mas parece a máscara. Olha aí, está. Não sei. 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 Não
aqui? Tá, dá pra estar aí. Já, vamos até ali, ô pai. Aonde? Tem ali, tempo de culpá-lo. Vira aí, né, pô? Bora pra lá. Vai pra cá. Você vai dobrar o fundo? O fundo não, o problema é que lá tá demais. Tira dois filhos. Não gosta de que está com o bairro? Uma cor, hein? É, eu não gosto. Estranho. Você não gosta de cinza? Eu não gosto de cor. Aqui o meu padrinho está a se perguntar o que é que aconteceu. Há uns tempos atrás, estavam a ficar mais uma madrinha e o meu primo. No meio do rio, tinha uma pessoa que estava a bater na grande cheia de coisas e bater na água. É uma tereia. E há uns tempos atrás, também no barco, viram duas sombras grandes a passar por baixo do barco. E eles vieram do barco. Agora é uma coisa boa, não. Estava aqui. Estava aqui. Ele só conseguiu. Eu meti os meus pezinhos na lama. Agora aí ele deu o pauzinho para passar por cima do pau. O sol baixa e depois já não estão lá. O sol depois vai estar em cima. Ah! É! Ah! Mas vem cá acima. Ah! São boé! Ah! Ele é que está lá! Foi para lá! Foi para lá! Foi para lá! Eu tenho que lá ir, meu! Não, vou comer! Agora apanhá-lo! Ali é que estão a mandar o anjão para fechar o anjão. Quer dizer? Vamos cá, cara! Olha aqui a parede, viu? Hã? E a parede? E é uma parede. Mas chuva ali tem um tipo de 2 graus onde eu tinha. Olha, Zé, traz aí, toma. Espera aí. Espera aí. Traz aí o pau, cara. Espera aí. Não percas o pau. Não. Não percas o pau. Isso é merda. Ah, que merda, cara. Deixa eu te mandar, que merda. Olá. Ah.